cara, olha esse. Aí, na moral. Você comprou uma pergunta. De papo, o camis que pegue perdendo no faca, a tigresa, velho, que entende o caso comigo. Ai! Filha de uma puta, cara! Por 41 comprou uma pergunta. Coloca uma sonda e susto melhor. Vou botar, pô. Ai! Nossa, que bizarro, mano. Alba, voltei. Ai, caralho, filha da puta. Não brinca com isso. Filho de uma puta, velho. Vamos, cara, vamos. Corre, seu corno. O jogo inverteu. Ai! Tá louco, tio? Filho da puta. Deu 10,70 ação de presente. Aí eu te dou meu canal, velho. A chave. Ai, mano. Não lembro onde é que eu vou, cara. Ah, tá, era aqui mesmo. Nossa, eu vou sair, velho. Ah, não. Filho da puta.